Idiotice, a gente devia invadir. Vamos manter o perímetro até a segunda ordem. Fica de olho, ele pode vir por aqui. Tem alguma coisa? Merda! Infectado? Bora entrar. Vai, garota. Encontre. Acha que esse cara tem a ver com a garota da escola? Senão ia ser uma baita coincidência. Eu odeio esses grupinhos. É uma luta justa, grupão contra grupão. Esses aí, podem se esconder. Certo.